A polícia científica divulgou o laudo sobre o incêndio que destruiu a empresa de produtos agrícolas Agromonte, em Rio Preto. O incêndio foi no dia 23 de fevereiro, você deve estar lembrado, né? O laudo apontou que um curto-circuito na câmara fria que armazenava as vacinas provocou o incidente. A câmara fria ficava na entrada da loja, um dos primeiros pontos a ser destruído pelas chamas. O incêndio foi um dos maiores dos últimos anos na cidade. As chamas e fumaças eram vistas de longe. Foram mobilizados quase 40 homens do Corpo de Bombeiros e foram utilizados 450 mil litros de água. Foi preciso até pedir ajuda de outras cidades também. O incêndio durou cerca de 16 horas. Agora, o laudo vai ser enviado à seguradora da empresa.